Não. Fica aqui comigo. Não. Luna, não, Luna, não, Luna. Luna. Que você tá correndo? Então pra mamãe, filho. Licença. Ó, pega seu copo aí, meu. Tá bom, mãe, tá bom. Nossa, Guilherme tá bom. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, come sing along with us in this fun time. Nossa, você não mora. Nossa. Olha. Olha o chururu aí. Tem muito a olhar pra trás? Ai, minha tiruruzinha. Ela faz coisa mais